Essa aí, galera, beleza? Mais uma vez estamos aqui no abrigo Esterlar, que esse ano, Jogo da Barba 2020, o abrigo foi abençoado com essa campanha maravilhosa. Estou aqui com a senhora Esther, que vai fazer o agradecimento, que graças a Deus foi sucesso em nossas vidas. Obrigada a todos, né? Todos e todas, né? Que contribuíram, né? Para essa bênção chegar até o Esterlar, né? Está chegando na hora certa, né? E obrigada a todos, gente. Gente, você não sabe quanto eu tô feliz, muito feliz, porque vou conseguir pagar muitas coisas que estão pendentes, principalmente o aluguel da casa. Muito, muito obrigada. Que Deus abençoe a todos mesmo, de coração. É isso aí, galera. Todo mundo sabe que o principal objetivo da campanha Jogo da Barba é abraçar quem de fato precisa. Nós que trabalhamos com a solidariedade, contando sempre com o apoio de vários inscritos fiéis, sobretudo grandes amigos, parceiros, patrocinadores dessa campanha linda e maravilhosa. Antes de revelar para vocês o valor, eu quero mostrar o resumo do Jogo da Barba de 2019. O nosso amigo Ailson esteve lá e fez algumas imagens mostrando de que forma o Abrigo Esperança lá em Governador Valadares aplicou o dinheiro que cada um de vocês arrecadaram ao longo da campanha. Muito bem, estamos aqui no Abrigo Esperança. Quero mostrar para vocês muitas atividades, muitas obras que foram feitas aqui com o projeto Jogo da Barba ano 2019. Lembram dessa mensagem? Então tá aí, novamente mostro para vocês. Eu estou apenas mostrando, mas daqui a pouco a dona Zélia vai dar algumas explicações para nós de tudo aquilo que foi feito, de tudo aquilo que foi realizado com o projeto Jogo da Barba ano 2019. Muito bem, estamos aqui com a dona Zélia, que é a diretora do Abrigo Esperança. O ano passado ela nos recebeu aqui de uma maneira muito especial e hoje nós estamos primeiramente agradecendo a todos os amigos que compartilharam com as suas doações em prol do Abrigo Esperança. E eu queria perguntar para a dona Zélia o que foi feito com as doações de todos aqueles que ajudaram, dona Zélia. Obrigada a todos que colaboraram e nos ajudaram. São pessoas de espírito elevado que têm esse espírito de solidariedade, né? E humanização, porque fez um projeto se tornar realidade. Eu falo que existe um projeto e existem sonhos. Sonhos são aqueles que você sonha e não sabe se vai realizar. Projeto é uma coisa que você vai planejar e consegue a longo, a médio ou a curto prazo realizar. Nesse caso da ajuda de vocês, era um sonho que a gente sonhava em fazer, mas não sabia se ia um dia conseguir. E hoje esse sonho virou projeto, esse projeto teve um planejamento e foi executado com sucesso graças à ajuda de todas as pessoas que nos ajudaram. Foram feitos toda a cobertura do Abrigo Esperança, que vocês podem estar verificando. Isso era tudo feito com telhas Eternite. Essa parte toda nova aqui está o refeitório e a cozinha. As cozinheiras sofriam muito porque eram telhas Eternite, fogão industrial, e elas sentiam muito calor. E os pacientes, os acolhidos para alimentar também sentiam muito calor. Então hoje nós conseguimos subir a estrutura uns 2 metros de altura, 2,5 metros, elevamos o telhado mais alto. Nesses foram usados ferragem, mão de obra, pintura, enfim, foi um processo todo demorado, demorou quase uns 3 meses, 4 meses para fazer, para serralheiro, etc e tal. Teve calhas, rufos, a passagem de água, esgoto, mudou tudo. Mas graças à colaboração de cada pessoa, esse sonho virou projeto e hoje uma realidade. Isso tudo com recursos da doação de vocês. Foi muito bem aplicado, cada centavo, cada doação que chegou está dentro do abrigo, numa estrutura física. Muito obrigado, dona Zélia. Em nome do Jogo da Barba, ano 2019, nós agradecemos porque foi um projeto feito no ano passado e agora estamos engajados em novo projeto também no ano 2020. Mais informações nós temos aqui do Abrigo Esperança. Olha, esse telhado também foi feito através das doações do projeto Jogo da Barba. Então, mostrando para vocês, tá? Algumas mudanças estão sendo feitas aqui
no ambiente de entrada. Essa passarela não tinha. E olha aí, gente, que legal, né? Meus agradecimentos a vocês pela iniciativa desse jogo do Jogo da Barba. Ela foi de uma importância tremenda, essa iniciativa de vocês, através até de Deus, porque eu não os conheço, vocês não me conhecem, conheceram o meu trabalho através da mídia, talvez. Vocês são pessoas do bem, então mil muito obrigadas. Eu não conseguiria ter realizado tudo isso se vocês não tivessem me ajudado com essa campanha. Muito obrigada a vocês. Nunca vou esquecer. E nas minhas orações vocês estarão sempre presentes. Um grande beijo e muito obrigada. É isso aí, galera. Vocês viram de que forma o Jogo da Barba consegue colaborar com a otimização do bem-estar das pessoas que precisam. O Abrigo Esperança em Governador Valadares foi muito abençoado. E vou mostrar para vocês também o histórico do Jogo da Barba, que tem um grande potencial de ajudar o próximo aqui no Brasil. O nosso portal da transparência consiste em trazer o máximo de informações para vocês que ajudaram. E 2021, com certeza, teremos mais uma campanha Jogo da Barba. E estarei aqui novamente com a senhora Esther, no Abrigo Esther Lar, para evidenciar de que forma todo o investimento foi efetuado conforme as necessidades da instituição. E é isso aí. Que Deus abençoe todos. Finaliza aí. Obrigada, que Deus abençoe todos, né? Em nome das minhas idosas, né? Eu agradeço por todos que contribuíram e continue ajudando, né? Os outros que também precisam. Obrigada, que Deus abençoe. É isso aí, tamo junto, pessoal. E assim termina o Jogo da Barba 2020. Num ano marcado por uma tragédia incontrolável e invisível, onde o medo ainda agora predomina no coração de cada um de nós, o bem venceu mais uma vez. O Jogo da Barba definitivamente veio para ficar. E a cada ano aumenta mais o número de participantes, ou melhor dizendo, aumenta mais o número de guerreiros que se dispõem do seu tempo e dedicam um mês inteiro por essa causa tão nobre. Por isso eu digo, vocês são guerreiros do bem. Nossa meta foi alcançada e ultrapassada, graças a vocês que abraçaram essa causa nobre junto com a gente, caminhoneiros e youtubers. Obrigado, obrigado, obrigado. Do fundo do nosso coração, repito em nome de todos, muito obrigado. Porque, mais uma vez, vocês fizeram a diferença na vida de alguém que precisa mais, muito mais do que você e eu. Deus abençoe mesmo.